Gente, voltando aqui, agora vocês podem ouvir que tem muito grito e tá cheio de gente. Da Céu, Ricardo, tem muita gente. Vou deixar o link do canal do Vitor na descrição do vídeo. Para, Cadu, não, segura minha mão. Vai trabalhar agora. Tem que soltar o nome do vídeo pra saber. Gente, é Banana Pessoas. É Banana Split o nome do canal dele. Ô, gente, nós estamos gravando aqui. Então, gente, a gente tá tendo uma super gravação aqui. A gente já tá tendo preparação dos hambúrgueres. Tá gravando? Oi! Eu vou deixar o canal da Carize, do João Vitor, no link da descrição. Vai estar tudo no link da descrição, tá, gente? O Marcelo. Gente, todo mundo. Da Oi, JV Produção. Gente, eu já tô com dor no meu braço. Aqui, Antônio. Oh! O Cadu tá muito louco! Gente, não parece que você tá. Todo mundo tomou tua coisinha. Dante, você não pode tomar. Tem muito. Tem um monte. Quem que achou que tá? Gente, não pode. Já bota. Ai, meu braço doendo muito. Cadê minha mãe? Volta pra gravar, senão meu braço vai cair. E aí? Delícia.
Vai, Luiz, acende aí de novo. Vai, Luiz. Não sei. Aê.